Ei. Antes de iniciarmos a solene coroação do Sagrado, caríssimos devotos do Sagrado Coração de Jesus, é chegada mais uma coroação. Este é o dia de prestarmos a Jesus a nossa homenagem, a todo o amor que recebemos dele. Se um dia ele foi coroado de espinhos, pela coroa da perfídia dos homens, queremos dar a ele hoje a coroa de amor cravejada de louvores. Com a alma de esposas, nos cobramos com as vestes do nosso amado e nos despojemos das coroas deste mundo para abraçarmos a coroa e os espinhos do Divino Esposo. Nesta noite singular, somos movidos pelo tema Sagrado Coração de Jesus, a lança que transpassou seu lado, dilacerou o documento da minha dívida e fez brotar para mim o rio perene da imortalidade. Motivados por esta temática, mergulhemos no peito aberto de Jesus e deixemos que em ciência ele nos ensine quão deleitosas são suas chagas, pois foi na ferida do seu coração que encontramos o rio que cessou o preço de nossos pecados e nos deu a salvação.
é digno que a esposa se cubra com as vestes do esposo. É justo que eu me vista com as feridas do teu corpo, Jesus, meu esposo. Eu troco as coroas deste mundo pela coroa e os teus espinhos. É justo que eu me cubra com tua dor, Jesus, meu esposo. Me deixe entrar na brecha do teu peito, te conhecer por dentro, em tuas chagas cura e libertação encontrar. Me deixe entrar na brecha do teu peito, te conhecer por dentro, em tuas chagas cura e libertação encontrar. Avivamento encontrar, esperança encontrar, a tua face encontrar. Me deixe entrar na brecha do teu peito, te conhecer. Tuas chagas cura e libertação encontrar. Me deixe entrar na brecha do teu peito, te conhecer por dentro, as chagas cura e libertação encontrar. Avivamento encontrar, a esperança encontrar, a tua face encontrar. Cura e libertação encontrar. Me deixe entrar na brecha do teu peito, te conhecer por dentro, cura e libertação encontrar.
O amor infinito de Deus se fez mais próximo de nós por meio de um coração de carne. Coração, é claro, que não significa aqui o músculo cardíaco, mas a alma de Cristo e o amor com que Ele nos ama, a ponto de sofrer por nós em sua natureza humana. Cristo se encarnou e sofreu por nós na cruz, a qual grita aos nossos ouvidos: vede o que estás fazendo. Olhemos para o crucificado, para suas chagas benditas, para seu rosto ferido, seu sangue derramado, sua coroa de espinhos, seu peito aberto. É o que fazemos quando pecamos. Quando pecamos, transpassamos o coração bendito de Jesus com uma lança de perfídia, de ingratidão e de ofensas. Na cruz, o coração de Jesus estava velado, mas na sua aparição a Santa Margarida Maria de Alacoque, o Cristo revela seu coração chagado pela lança do soldado, exposto e flamejante, porque o coração de Jesus crepita de uma centelha de amor infinito. Vede o seu coração agonizante, cheio de dor, por só receber ingratidão e esquecimento. Eis o coração que tanto amou os homens, que não poupou nada, se rebaixou e se consumiu para que testemunhassem o seu amor. Entretanto, da maior parte deles, eu recebo ingratidão. Meu coração se dilatará para distribuir com abundância as graças de seu divino amor sobre aquele que lhes presta em culto. Eis as promessas que faço a ti neste momento. A minha bênção permanecerá sobre as casas em que se achar exposta e venerada a imagem do meu sagrado coração. Eu darei aos devotos do meu coração todas as graças necessárias a seu estado. Estabelecerei e conservarei a paz em suas famílias. Eu os consolarei em todas as suas aflições. Serei refúgio seguro na vida e principalmente na hora da morte. Lançarei bênçãos abundantes sobre os seus trabalhos e empreendimentos. Os pecadores encontrarão em meu coração fonte inesgotável de misericórdias. As almas tíbias tornar-se-ão fervorosas pela prática dessa devoção. As almas fervorosas subirão, em pouco tempo, a uma alta perfeição. Darei aos sacerdotes que praticarem especialmente essa devoção o poder de tocar os corações mais endurecidos. As pessoas que propagarem esta devoção terão seu nome escrito para sempre no meu coração. A todos os que comunguem, nas primeiras sextas-feiras de 9 meses consecutivos, darei a graça da perseverança final e da salvação eterna.
conta o Evangelho que o reino dos céus é semelhante a 10 virgens que saíram ao encontro do seu esposo. Mas apenas 5 eram prudentes e as outras eram loucas. As loucas tomaram as lamparinas nas mãos, mas não levaram azeite consigo. Mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas, tardando o esposo a chegar. As virgens loucas ficaram sem combustível para as lamparinas e foram buscá-lo. Mas à meia-noite, o noivo chegou e encontrou apenas as 5 virgens prudentes com as lanternas acesas, deixando as virgens loucas privadas das bordas. Como virgens prudentes, fiquemos de pé. Acendamos agora as nossas lamparinas. Faça-se ouvir o clamor. O noivo chegou. Sigamos suas pegadas com lâmpadas nas mãos. Entremos, pois, na adega interior do nosso amado e bebamos o temperado vinho. Deixemos que ele nos abra o seu peito e nos ensine qual deleitoso é se dar sem deixar coisa alguma. Recebamos o nosso amado, o Sagrado Coração de Jesus. Viva o Sagrado Coração de Jesus! Viva o nosso amado! Viva o Sagrado Coração de Jesus! Acenamos com nossas velas! Viva o Coração Sagrado de Jesus! Yeah.
O coração aberto de Jesus é um convite para entrarmos nele e fazermos morada. Abramos e ofertemos nessa coroa os nossos corações, na firme esperança de que a luz divina entre e nos transforme, fazendo o nosso coração semelhante ao dele. Ainda de pé, acompanhemos. Recebe este mundo.
Viva o Sagrado Coração de Jesus. Viva! Viva o Sagrado Coração de Jesus. Viva! Viva os devotos do Sagrado Coração de Jesus. Viva! Viva Jesus Cristo. Viva! Gostaram? Ele merece, não é? Uma festa linda. Nós queremos agradecer a todos vocês que se fizeram presente durante o tríduo, a missa, a coroação. Bendito aqueles que escutam o chamado, bendito aqueles que participam dessa família, né? Dessa família do Sagrado Coração de Jesus. É uma bênção. Nós só temos que agradecer a Deus por esse momento tão maravilhoso da nossa paróquia, né? Que nós permanecermos firmes na fé, que nós sejamos sempre essa pessoa voltada ao coração de Jesus. Nós queremos agradecer a todos, em especial ao Padre Reginaldo, que não mede esforços para estar aqui com a gente, para participar conosco. Ao Felipe, que conduziu o coral de uma forma tão linda e abençoada, o nosso agradecimento. Então, a gente só tem que louvar a Deus e agradecer por esse momento. Que Ele nos fortaleça sempre na fé. Continuemos em oração pelos nossos irmãos que estão doentes, né? Que estão nos hospitais, que precisam das nossas orações. Então, que sejamos firmes na nossa fé e no amor ao Sagrado Coração de Jesus e de Maria. Amém? Amém. Que no próximo ano estejamos todos juntos de novo e o Padre Reginaldo ainda vai falar. Agradecemos a todos, né, a paciência, permanecerem até o final. Também queremos agradecer a todos os representantes que cada noite estavam aqui, vivenciando o tríduo, as pessoas que rezaram, que acompanharam virtualmente, de alguma forma ajudaram, colaboraram para o acontecimento do tríduo no Coração de Jesus. Lembrando ao coral de cada dia, né, dos três dias que cantou, que animou o tríduo, a equipe celebrativa de cada dia, como também deste dia, que estavam sempre aí disponível para o serviço, né? Então, todos se sintam agradecidos e membros, né, desta família do Coração de Jesus, e por isso faz-se presente, e por isso de alguma forma contribui para este acontecimento do Tríduo do Coração de Jesus, como também para outros momentos da nossa comunidade paroquial. Coração Santo, tu reina. Sempre será.
Viva o Sagrado Coração de Jesus. Viva! Viva Jesus Cristo. Viva! Agradecemos a atuação da PASCOM também durante esses dias, a equipe de ornamentação, aí na pessoa de Bartô e Igor, enfim, a todos que se envolveram na celebração da festa do Coração de Jesus. A nossa proteção está no nome do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.